Na década de 1980, três bandas paulistanas compuseram sucessos que homenageavam a cidade de São Paulo. Vamos contar a história dessas músicas, das suas bandas e dos discos que elas lançaram. E vamos mostrar um pedacinho também de cada uma delas, para quem já conhece recordar e para quem não conhece conhecer. A primeira delas, em 1983, foi a banda Premeditando o Breque, uma banda paulistana que fazia parte da vanguarda paulistana, junto com Arrigo Barnabé, Itamar Assunção, e que tocavam, costumavam tocar num pequeno teatro, numa pequena casa de shows, ali na rua Teodoro Sampaio, aqui em São Paulo, chamada Teatro Lira Paulistana, um lugar muito pequeno, que não cabiam ali mais do que 200 pessoas, mas que estava sempre lotado e que passou a ser uma referência ali dos anos 80, das bandas novas aqui de São Paulo e dos artistas de vanguarda, né? Não só do rock and roll paulistano, do punk, mas também da música alternativa. E o Premeditando Breque fazia uma mistura de MPB com chorinho, com o samba mais tradicional, com pitadas de rock and roll e com letras muito, muito bem humoradas, como era o caso da música desse LP aqui, em que eles homenageavam a cidade de São Paulo. A música São Paulo, São Paulo, uma música que foi inspirada por New York, New York, lá do Frank Sinatra, nos Estados Unidos. E uma música muito bem humorada, que falava ali, misturava a questão da poluição de São Paulo, a questão da garoa de São Paulo, com uma temática muito, muito bem humorada. Um dos principais compositores, cantores e instrumentista, ele tocava o cavaquinho, é o Vande Dorato. Olha ele aqui, o Vande, que apresentava e voltou a apresentar agora o programa Bem Brasil da TV Cultura, que traz música ao vivo, sempre shows ali a partir do Sesc Itaquera, uma grande referência, o Vande Dorato. Vamos ouvir um pedacinho de São Paulo, São Paulo com Premeditando o Breque. É sempre lindo andar na cidade de São Paulo. A segunda banda já faz parte da cena roqueira dos anos 80 de São Paulo. E essa música foi gravada em 1986 e fez parte desse disco aqui, o Vivendo e Não Aprendendo, um disco clássico do rock brasileiro e paulistano ali da década de 80, que tinha sucesso, tem sucessos como Envelheço na Cidade, do Edgar Escandurra, como Flores em Você, e como Pobre Paulista, que é essa música também, que é uma música que tem como referência a cidade de São Paulo. Essa música, a história dessa música, ela provocou muita polêmica, e a banda que ainda existe hoje, que faz shows aí, o Nazi, o vocalista, e o Edgar Escandurra, o principal compositor e guitarrista, ainda fazem shows, mas resolveram retirar essa música do repertório ao vivo por causa da polêmica que ela começou a causar, sugerindo que seria uma música xenofóbica, que teria ali um preconceito contra os nordestinos que vieram para São Paulo. Muita gente interpretou isso como se o Edgar estivesse, ao compor a música, se referindo aos nordestinos. E ele, há pouco tempo atrás, deu uma entrevista
desdizendo isso, falando que não teve nada a ver, não foi essa a inspiração. E a música, apesar de ter sido gravada em 86 nesse disco, ela foi composta pelo Edgar quando ele era garoto ali de 16, 17 anos, na época da ditadura. E o Edgar, segundo ele, se referia aos militares, ao contexto da ditadura e não aos imigrantes nordestinos. Vamos ouvir um pedacinho da Pobre Paulista. Vamos recordar. A terceira música que eu quero trazer aqui para vocês e que também é uma homenagem para a cidade de São Paulo é a música São Paulo, da banda 365, que foi gravada em 1987. E o produtor deste LP é também um punk aqui de São Paulo, né? Fez parte da cena roqueira de São Paulo, que foi e que está ainda hoje atuando aí na banda Plebe Rude, o grande Clemente, da banda Inocentes, né? Que teve o hit aí Pânico SP, lá na década também de 1980. Ao contrário do bom humor e da pegada MPB da banda Premeditando o Break e da pegada mais punk, mais rock and roll, com mais guitarras do grupo Ira em Pobre Paulista, a banda 365 trouxe uma música, um lado mais melancólico ali de São Paulo, uma balada que ia crescendo com as guitarras, né? Remetendo mais a São Paulo da garoa, né? A São Paulo do concreto, das multidões, né? E também com uma belíssima melodia, música muito bacana e que marcou bastante os anos 80 e o rock brasileiro e o rock paulistano em geral. Vamos ouvir também um pedacinho para a gente recordar e, para quem não conhece, conhecer São Paulo com o 365. Sem São Paulo, o meu dono é solidão. Qual desses três sucessos da década de 1980 você acha que traduz melhor a cidade de São Paulo? Coloca aqui nos comentários para a gente saber e indica também para a gente qual a banda e o disco que você gostaria de ver aqui no nosso próximo programa. Legal? Obrigado e até a próxima!